Takar Schwadam. Winjar Alajars. Hatakar. Guarpeti Pacharsh. Harsh si balti yiguarsh. Ma ul udams winja waicha waika. Hawaicha salwa takar palhur winja laja daus. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Gadosh. Galera, vamos continuar aqui com o Fry Quai Primal. Aqui onde a gente parou pela última vez, beleza? Vamos ver se tem alguma missão desbloqueada. Tem a orca do tiozão. Tem um ponto de interrogação aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui, ver o que é que tem aqui nesse ponto de interrogação. Takari, Suná. Mishayu alutifadata. Bal, bal, pafetal, urusu. Quai quashraba. Shayu nawa sadada. Saif, naba suhayayata. Shunta, guar buhata. Nai, tiyi bal bal. Mihi pafital daf. Quai bal bal. Tu sabashmas. Tishayu sakwa takar. Ma. Ais pafita. Natasalwai. Magam. É galera, parece que nós temos mais uma missão aí dessas loucuras desse tiozão, cara. O cara é cada loucura que ele faz. Será? Duelo de feras. Duelo de feras, cara. Será que ele se encarnou no mamute ou é um elefante? Não acredito, cara. Fui lá no ponto de interrogação e era uma missão. Se você é novo no nosso canal, aí se inscreve aí. Deixa aquele like, beleza? Se já assistiu esse jogo aí em algum outro canal, não quer assistir, pelo menos deixa aquele like, galera. Isso ajuda bastante a gente, beleza? Cara, duelo de feras. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui como é que funciona isso aqui. Cara, como é que funciona pra bater, velho? Ficou invisível? Lute com o espírito. Rinoceronte. Tem que lutar com ele, velho. Cara, isso não vai ser fácil. Que loucura, hein? Que loucura, cara. Mate todos os rinocerontes.
na área. Cara, não posso ir pra lá, velho. Como que eu vou subir aqui? Dá pra subir lá pra cima. Tem que matar o daqui de baixo. Será que ainda tem mais algum? Não tem, cara. Só seguir ele ali. Esse tiozão, ele tem cada missão louca. Perder, velho. Não tava nem olhando o sangue dele ali, ó. Matamos. Será que tem mais algum? Nossa, velho. Jogaram uma pedra gigante. Parece uma avalanche. Se ele conseguiu jogar, a gente consegue também. Olha lá. Será que terminou? Não terminou ainda. Não termina, não tem fim isso aqui. Velho, vamos perder, cara. Quase. Ah, agora a gente tem que seguir ele de novo. Cara, cada missão louca. Mas é da hora. A gente não pode cair no gelo, na água, senão já era. Nossa, velho, agora complicou. Qual é a jogada agora? Mais. We'll be right back.
Cara, vamos perder. Vamos perder. Ah, não acredito. Então vamos lá, galera. Vamos ver o que vai dar aqui. Vai ser fácil ou se vai ser difícil, cara? Tentar trazer ele mais pra cá pra gente não cair naquelas águas lá embaixo. Se a gente ir pra lá vai ser mais difícil. Acho que falta só um. Ele vai vir. Aí nós acaba com ele. Nossa, velho, ainda tem mais a... Nossa, quantos? Ainda sobrou dois, galera. Ainda tem dois, cara. Espera ele vir pra cá que vai ser mais fácil. Ainda não acabou, velho. Perder, tem que recuperar o life. Matemos todos. Será que agora a gente consegue matar o espírito? Boa, galera. Acabamos com ele. Duelo de feras concluído. Então é isso aí, galera. Fizemos mais uma missão aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui nas habilidades. Parece que desbloqueou alguma coisa aqui pra gente mexer. Tem aqui a parte das flechas, melhorias, tem mais outra coisa aqui, habilidades, tem da Sayla e... só da Sayla mesmo, né? Vamos dar uma melhorada aqui.
e nas flechas também. Então essa foi mais uma missão aqui do nosso fraco Ai Primo. Eu vou ficando por aqui, galera. Se você for novo aí e não se inscreveu ainda, se inscreve aí. Beleza? Deixa aquele like para ajudar a gente. E no próximo vídeo aí a gente continua, beleza? Eu vou vir até aqui a Orca da Sylla, se eu não me engano. Que é aqui do outro lado aqui, ó. Então eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo aí a gente fala com ela. Beleza? Na próxima missão. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um abraço e valeu. E fui, galera.